Bom dia, tudo torrado. São 10 e tal da manhã e eu acordei às 8h30, não sei como, porque nem me pus alarme ontem. Podia ter dado muita merda, entretanto, voltei a adormecer às 8h30, com o coração a mil. E a minha mãe liga mais novo, até tipo, acorde. Já tens a mala pronta e eu. Sim. Aqui é a malinha quase pronta. Antes, tanto muitas horas depois, estamos no Porto. Eu não filmei nada porque não gosto, muita confusão. Mas apanhamos o comboio, apanhamos o metro e tal. Henrique, you ready to go home? Yeah. Andrea, queres dar lá? Vejam quem está aqui, Tomás, Tomás lindo. 10 euros por um almoço no Burger King. Já está aqui o pessoal de São Miguel reunido. Esperemos que o voo não esteja atrasado. Acabaram de sair as notas de programação e Ipatinga. Vamos lá, Henrique. Estamos à espera de voo novo. Que esse puto novo? Não gostei. Está a falar com esse puto novo. E eu? 9 de 3 novos. Está aí, está aí. Parece que gostei. É tipo 4! Não tens 4 nada. Tipo sim! Tens 9.1. Vocês dois têm. Ah! 9.1! Acho que foi. Olha, podia ser pior. Olhem, o nosso voo está muito atrasado. 3 horas. Olá. A mais, 3 horas a mais. Que bom, porque o tempo está horrível. Não sei como. Estamos já para encontrar o pessoal de São. O voo foi cancelado. Bom. São 6 da tarde, está tudo bem triste. É tu feliz? Está tudo na bad. E agora estamos a tentar descobrir o que é que vamos fazer. Depois também estamos a escolher bagagem. Depois, sei lá, ir para o hotel. Mas ninguém nos diz nada e estamos tipo pânico. Já temos as malas e não sabemos o que vamos fazer agora. Está tudo forte, não nos dizem nada. Acho que vamos para o hotel, são 7h30. Não sinto os pés e tenho fome. Tommy, how are you feeling? Super aí para casa. Same. São 9 da noite e conclusão da história. Mandaram-nos para o hotel. Estou aqui com o Tomás, vou ficar com ele. Ao menos estou contigo, not alone. Ao menos se for para passar o Natal, passa em família. E agora vamos jantar que estamos cheios de fome. Portanto, fui jantar. E vocês não estão bem a ver o luxo de comida? Que era bué, bué, bué comida. Mas eu não levei a câmera porque só queria comer. Estamos aqui num lindo de um hotel. Vocês não têm noção, isso já está um bocado grande de arrumado, peço desculpa. A casa de banho é top, muito fixe. Eu nunca vi isso. Um telemóvel ao pé da sanita. What the heck? A situação toda com a Sata é uma merda porque não sabemos quando é que vamos para São Miguel. Vai ser reagendado o voo ou não? E sabem uma coisa? Eu não trouxe nem pijamas, nem escova de dentes, nem pasta de dentes, porque supostamente ia para casa. Então digam-me como é que eu vou dormir hoje. Sério, que merda. Tive que dormir. Vou ter de dormir assim, basicamente. Eu vou acabar o vlog por aqui porque a máquina já está a pescar. Tenho de editar e vou dormir porque só dormi 3 horas hoje e isto é morta para a vida, por isso, yeah. Beijinhos. Bom dia, são 11 da manhã. Chicken Burger e o Big Mac. Em princípio vamos ter boas às 3. Boa, em princípio, vamos ver. A vista do hotel é mesmo gira. O tempo está horrível. Está como todo. Mas pronto, só quero ir para casa. Update. São 2 da tarde. Era suposto irmos para a porta de embarque às 2h30. Yeah, não vai acontecer o avião ainda na cidade de São Miguel. Com sorte chegamos pelas 5 a casa, 6, 5, 6. Estou tão farta de estar aqui, a Inês está farta de estar aqui. A minha companhia. Só queremos ir para casa. Deram-nos comida outra vez, o Burger King. Quer dizer, ontem deram, mas eu não aproveitei, porque não sabia que ia trazer. Agora é fazer tampa outra vez e esperar. Thank you.
São 5 horas, estou aqui a editar e já nos deram a informação da porta, mas não sabemos a que horas vamos. Acho que às 5h30, não sei se vamos ter sorte, não sei se não. Mas o voo já foi atrasado umas 30 horas, quase. Não sei. Graças a Deus, vamos embarcar, Nossa Senhora! Tão feliz, tão feliz! Espero falar com vocês em São Miguel daqui a 2 horas e pouco. Boa tarde, senhores passageiros, bem-vindos a bordo das Azores Airlines. Que lindo! Felizes porque vamos para casa! The forecast ain't clear. So will you please light my way? Estou finalmente em casa e até parece que é mentira, o meu quarto, oh meu Deus. Eu amanhã conto vestido porque foi horrível. E pronto, eu falo com vocês amanhã porque foi mesmo indescritível a história da Sato. Tipo, beijo. Entretanto, o avião começa a descolagem, nós todos começamos a bater palmas, tipo, finalmente vamos para casa. Eu estava, porque nessa altura, tipo, estava a mandar mensagem às minhas tias e à minha mãe a dizer, tipo, que estava no avião e que nós íamos para casa. Entretanto, a minha mãe deixa de ver as mensagens e eu, tipo, pronto, ela depois há de ver. Quando dizem que o motor estava avariado, o motor 1, sei lá o que é que isso significa, eu ligo para a minha mãe, do tipo mesmo desespero. E ela nem diz olá, nem diz então, ela diz logo, eu não acredito que tu ainda estás em terra. E eu, foi horrível, mas foi tipo o meu momento de breakdown, porque até lá tinha sido muito forte, porque eu aguentei-me bem, mas é pá, vocês, com aquele sentimento de apá, só quero ir para casa. A minha mãe tinha feito o meu jantar preferido na sexta-feira para ir comer. Entretanto, estamos no ar, os passageiros todos a bater palmas e começamos a ver uns barulhinhos estranhos, então toda a gente parou. Entretanto, tipo, o avião estava a levantar, não sei o quê. Entretanto, estabilizámos, começámos a entrar com muita turbulência e o avião estava tipo assim. E depois eu acho que entramos no poço de ar, não tenho a certeza, não sei de termos técnicos, só sei que a gente começou a cair. O avião, tipo, o Henrique, aquele que está na minha turma, e o André, que estava connosco, eles disseram que viram o avião, tipo, a fazer, tipo assim, tá, e nós, tipo, começamos a descer e eu estava mesmo com aquele sentimento de vou morrer, o avião a cair, eu só dei as mãos às duas que estavam ao meu lado. Eu não costumo ter nada a medo de andar de avião, não. Estava-me a sentir mesmo bué ansiosa e já não me sentia assim em imenso tempo. Eu não sei, eu, tipo, comecei a ouvir podcast para distrair, Banana Papaya foi a minha salvação. E até dei à rapariga que estava ao meu lado, a Matilde, porque ela estava ainda mais nervosa que eu, então estava a tentar acalmar-me, mas não queria dizer que estava ansiosa, então... Mas acabou tudo bem, depois... Entretanto, foi só essa turbulência que aconteceu. Nós chegamos a São Miguel, a Sata está com vários problemas, para além dos vários atrasos, porque o voo aqui também foi cancelado, e não sei se vocês têm noção, mas... pessoal das ilhas, porque existe a Sata... Sata grande, como nós chamamos. A Sata grande e a Sata pequenina. A Sata pequenina é entre as ilhas. Isso é o que eu chamo de Sata pequenina. Portanto, é interilhas. A Sata interilhas estava em greve. Greve. Na época de Natal. Tipo, os passageiros a chorar, pá, querem ir para casa. E eu tenho um colega meu da universidade. Demorou 5 dias a chegar a São Jorge. 5 dias a chegar a casa. Cheguei, mas pronto, já com estes problemas todos da Sata, vários voos não tinham a bagagem. Ou seja, por exemplo, o meu tio viajou, chegou a São Miguel na sexta, eu cheguei no domingo, não, só, eu cheguei no sábado, ele cheguei na sexta, e ele não tinha a mala. Não. E aconteceu isso com 2 ou 3 voos. E então estava com medo que a bagagem não viesse. A bagagem veio, demorei 1 hora à espera e... Quando eu digo eu, houve mais pessoal que fica mais tempo. Isso porquê? Porque, apá, eu não percebo. O pessoal, imaginem, tem um aeroporto. No aeroporto, está bem que o aeroporto é pequenino. Decidiram meter na mesma coisa de tapetes, de lado das malas, decidiram meter dois voos gigantes, que levam tipo 150 pessoas cada voo, que eram de Lisboa. E outro do Porto, então tinham
300 pessoas, mais ou menos, à volta daquela passadeira. Aquilo parecia um festival ali dentro. Tinha boa gente à volta das malas. Não percebo qual é a dificuldade de ligar duas passadeiras para irem as malas ao mesmo tempo. Isso é tudo mais organizado e tudo mais dividido. Eu demorei uma hora à espera da porcaria. Essa é mais uma das minhas aventuras com a Salta. Eu cada vez mais odeio a companhia e digo isso, tipo, eu cada vez mais estou farta dessa companhia, tipo. E o meu caso nem foi o mais grave. Há uma rapariga, a Francisca, que ela também já foi youtuber, e ela fica tipo 4 dias ou 3 dias à espera de vir para São Miguel, uma cena assim. Foi mesmo mal, tipo, situações mesmo graves. É Natal, nós queremos ir para casa com a família. Quem são os inteligentes que decidem fazer greve na época natalícia? Não sabem que vão afetar pessoas. Ok, esse é o vosso intuito, mas tipo, está bem que vocês querem os seus direitos, tipo, não é na época de Natal, muito menos na época de Natal, que vocês vão fazer essas coisas. Mas pronto, tem São Miguel, é o que importa. E pronto, é isso. Espero que tenham gostado deste vlog, que foi assim um bocado diferente. E esperem pelos restos dos vlogs que vão vir aí. Beijinhos.